Fala galera, você está no Gameplay RJ, quem fala com vocês é o David Jones e estamos de volta com Super Mario 3D World de Wii U, jogo simplesmente sensacional. E estamos na última fase do primeiro mundo, que é aqui no castelo do Bowser. Vambora. Vamos ver o que vai acontecer, será que a gente vai enfrentar o primeiro Bowser do jogo? Eu não faço ideia. Eu precisava de 10 estrelas para entrar aqui. Ah, não quer dizer que... Pô, peraí, mas eu não perdi minhas estrelas não, né? Calma aí. Como é que eu vejo minhas coisas? Ah, maneiro o mapa! Que é isso aqui? Ah, as estrelas, olha só, legal. Ah, falou que eu tenho ali o primeiro... Ué, o primeiro mundo, o segundo tem um negócio ali... Que eu não fiz, tá em vermelho? O que quer dizer aquilo? Não sei, depois eu vou descobrir. Mas então, nesse mundo aqui do coisa... E os carimbos? Não, rapaz, me dá aqui. Olha os carimbos aqui, cara. Ah, não dá pra eu olhar... Ah, dá pra eu mexer neles? Não, eu tô tentando aqui mexer no gamepad, mas não é isso não. Tá bom, volto. Okidoki, vamos lá. Tá bom. Vambora então entrar no mundo do Bowser. Esse é o primeiro castelo do Bowser do jogo. Tem 3 estrelas e uma stamp. E eu vou ter que trocar de personagem. Agora é a hora do Luigi. It's about time. Bowser é sempre muito cruel. Bom, vamos lá. Ah, tinha um troço secreto aqui. Eu tava com a minha astúcia, é isso? Caramba, essas bombas aí, tá ligado? Ai, tomei! Tomei na bola. Com o tempo eles estouram, me dá aqui de novo. O que é isso aqui? Qual é o Luigi? Qual é o Luigi? Qual é o Luigi? Qual é o Luigi? Ah tá. Primeira estrela foi. I got it. Ah! Putz, eu precisava da roupa de gato ali. Eu tô sem roupa de gato. Ah. Auto-omp. Pô, eu precisava da roupa de gato aqui, cara. Pô, eu tô bolado que eu dei mole. Caraca, auto-omp, maneiríssimo. Opa, roupa de gato. Tá. Vamos lá. Dá pra quebrar isso aqui? Não. Sobe. Caramba. Pode subir de novo. Peguei um monte de moeda ali, mas eu quero a minha estrela. Aí viu ali que em cima do tombo tinha um monte de tempo, né? Vamos lá pegar aqui esse tempo. Boa, tô... Caramba, essa roupa de gato é muito boa. Caraca, quase que eu tomo. Caramba, essa aqui vai ser meio ruim. Droga. Tudo bem, peguei a minha estrela. Já peguei as 3 estrelas. E é isso que importa. Vai na cabeça do Bumba, é isso? Ou isso? Serve também. Pô, agora complicou. Tô sem roupa de gato. Como é que eu vou fazer isso aqui? Ah, tá, eu posso encostar e bate do mesmo jeito. Ah, tem um tempo aqui. Bom, vamos
vambora, né? Já peguei as estrelas. Falta o Stamp, tomara que eu ache o Stamp. Pô, era bem capaz que o Stamp fosse aquele último, aquela última pedra que eu tinha que quebrar ali. Bem capaz. Agora vai ser o Bowser? Que isso, hein? Chegou nesse carango aí boladão, maluco. Tá rindo? O que tem que fazer? A bomba é formada de bola de futebol, não sei se vocês notaram. Tá no easy, hein, Bowser? Tá no easy. Óbvio que vai ficando mais difícil, né? Imagino eu, né? Vai ficando mais difícil conforme passando o tempo, porque tá no easy mode isso aqui. Vem? Não vai fazer nada não, Bowser? Vambora! Oh! Manda pra cá, vem, isso. Bora, Bowser. Tá muito no easy. Eita, fireball! Caraca! Ó, mais um teleporte. Na cara. Foi. Foi não. Bora, vem. Tem um troço ali do lado, tá vendo? A roda tá zoada. Caraca, faz uma poça de lava, o bicho é brabo. Aí o Goomba. Aí, eu... Opa, minha roupa de gato, vem cá. Ai, não, me dá roupa de gato. Isso. Yeah. Isso. 93, daqui a pouco vou ganhar mais uma vida. Mas acho que não vou achar a Stamp não. Provavelmente a Stamp era aquele negócio lá. Eu dei mole, tinha que continuar quebrando. E ah, maneiro de salvar a primeira fada, a fada verde. Tem mais alguma coisa pra cá? Não sei. Dun, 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 dun. Tem alguma coisa aqui embaixo, né? Escondido. Não. E aí liberta a fada, maneiro. Foi o primeiro mundo. Finalizamos. Simplesmente totalmente excelente. Vou dizer pra vocês isso, hein. Etego! Vamos ver o que vai acontecer agora. Isso, 24 estrelas. Beleza, agora liberamos o próximo mundo. Vamos ver como é que o próximo, com que o próximo mundo se parece. Ah. E agora o mundo deserto, as pirâmides. Agora é a fada amarela que a gente vai ter que salvar do castelo do Bowser, ok. Ou... E aí tem a primeira fase aqui, óbvio que a gente pode voltar nos outros mundos. Vamos dar uma olhada no que é isso aqui. É algo a fazer, provavelmente esse é algum brinde aí do Toad, não? É só isso? Ah, da fada verde, né? Pô, mas aí, era só isso? Sério que era só isso? Ho! Acabou? Ok.
Porque tem mais uma coisa pra gente fazer aqui, além de... Não, nem dá pra subir aqui. Tem que libertar, passar por essas fases aqui primeiro. E é isso que eu vou fazer a partir do próximo vídeo. Galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês gostaram, não esqueça de se inscrever no meu canal. Vídeos novos todos os dias em vários horários. Clica no gostei, ativa os vídeos favoritos se você gostou. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, galera. Até a próxima com mais um jogo, com mais um vídeo. Valeu!